Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Eu vou fazer hoje um vídeo explicando para vocês algum benefício do chá da folha do limão, tá? O limão também tem seus muitos benefícios, como a casca também tem, né? Casca do limão. Mas hoje eu vou falar sobre o chá da folha de limão. Mas antes de nós começar esse vídeo, eu vou pedir para você que está chegando aí agora, se você ainda não é inscrito no meu canal, eu sou a Dona Neza, do canal Dona Neza Vovó Arteira. Pode descer aí, se inscrever, toque no sininho, para você estar recebendo as notificações dos meus vídeos, tá? Quando eu postar, das minhas lives, ok? E não pula os anúncios dos meus vídeos e de ninguém que tem anúncio, você não pode pular. Beleza? E desce aí nos comentários, todas as pessoas que estão comentando meus vídeos, são todos meus amigos fiéis. E fica à vontade com eles também. Vamos fazer amizade, né? Vamos interagir e vamos ser fiel um ao outro, não é verdade? Então vamos lá, gente. Eu vou dar uma explicação para vocês sobre essa folha do limão, o chá da folha do limão. Algum benefício só, tá? Porque se for falar todos os benefícios, eu vou fazer um vídeo muito longo e as pessoas não gostam de vídeo muito longo. É verdade? Bora lá! Aqui eu tenho algumas folhas, tá? Eu não sei assim, necessariamente quantas folhas você coloca para 200 ou 300 ml de água, mas eu vou colocar essas cinco folhas aqui, ó, em 200 ml de água fervente, tá? Já eu explico como você vai fazer. Mas agora eu vou explicar um pouco sobre o benefício, tá? Eu escrevi aqui, ó, no meu caderninho, um pouco dos benefícios. E vamos dizer para vocês aí, porque a folha do limão tem ótimo benefício. Você pode utilizar ela verde. E pode utilizar seca também. Você pode secar a folha do limão em sombra, né? Lava bem lavadinha, seca na sombra e guarda em alguma vasilhinha assim de vidro, de alumínio, até mesmo de plástico você pode guardar, mas o certo é de vidro ou de alumínio, não, de vidro ou de plástico, tá? Você guarda que você pode usar muito tempo, tá bom? Que não estraga. Então tá, o chá é cítrico. E tem boa quantidade de óleo, o chá da folha de limão. E ajuda no problema gástrico, com gases, e aumenta a imunidade para você não estar pegando certas doenças, como gripe, resfriado e etc. É bom para o sangue, porque tem antioxidante, né? E é um efeito anti-inflamatório também, que ajuda na irritação dos pulmões, tá bom? É indicado para quem tem problemas respiratórios, tá? Aí você pode estar fazendo chá e pode estar tomando chá. Vocês sabem que esses chás assim é bom a gente tomar umas 3, 4 vezes no dia, né? 3 vezes é o suficiente para você tomar. Tá bom? Faz o chá na hora, deixa ele dar uma meia esfriada e toma. Vamos lá que eu vou fazer esse chá? Bora lá! Então tá, eu vou fazer aqui, ó, o chá, nesse copo aqui. Vou fazer 200 ml. 200 ml. Então eu já vou colocar minhas cinco folhas aqui, ó. Aqui. Cinco folhas, duas grandes e três mais pequenas. Dou uma rasgadinha nela para ficar melhor ali dentro, né? Vou colocar uma colher de mel. Esse aqui é o mel puro. Aí. Aqui eu tenho a água fervente. Eu vou colocar aqui água fervente, 200 ml. Pronto. Vou tampar. O importante é você saber que quando você tampa, que o chá infusa,
A hora que ele volta ao normal, que você destampa, tem aquele vapor, né? Que foi na tampa. O importante é você virar para aquele vapor cair dentro do chá novamente, tá? Porque aquele vapor ali é o óleo da folha do limão, tá bom? Então, o importante é você, a hora que você destampa, você virar a tampa para cair todo ali dentro. É o que eu vou fazer quando esfriar, tá? Deixa eu tampar aqui o meu mel. Mostrar para vocês que meu filho fez para mim. Olha, que lindo. Deixa eu trazer mais no claro aqui. Tá vendo? Cantinho da vovó arteira. Eu amei. Aí eu coloco aqui no meu cantinho do meu fogão a lenha. Ela fica aqui, ó, chamando a atenção de todos que chegam. E é isso aí, gente. Eu creio que eu dei uma boa explicação, que vocês entendam bem, tá? E faça, porque eu tô um pouquinho de resfriado, sei lá. Então eu vou fazer esse chá uns dias. Como eu fiz aquele vídeo lá, que a gente foi lá na chácara da minha irmã, né? Domingo. Então, meu esposo trouxe as folhas de limão para mim. Eu pedi para ele trazer, ele trouxe. E hoje eu fiz esse chá e vou continuar fazendo, tomar uns 2, 3 dias, porque assim, durante o dia eu tô até meia, assim, sentindo um pouquinho de gripe, mas não é muito. Mas à noite me dá um pouco de tosse, não sei se tosse alérgica, né? E eu vou fazer esse chá. Mas creio que vocês vai entender, tá? Minha explicação. Entenda, tá? E deixa o joinha aí. Deus abençoe a todos vocês. Um abraço para cada um. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Beijo no coração de vocês. Meu esposo entrou ali no cantinho do meu fogão a lenha, foi comer canjica, que eu fiz canjica. Eu ia fazer o vídeo também, mas tinha gente aqui em casa, então eu não consegui fazer. Mas é isso aí, ó. Beijo para todos vocês. Amo de coração.